graças a Deus com vocês. Hoje eu estou aqui para trazer mais um vídeo para vocês. E, gente, depois de tanto tempo, eu tô... não sei. O meu irmão não tava querendo gravar nem um pouquinho, né? Então, eu vou ter que gravar hoje. Ele tá aí gravando, mas ele não tá segurando, tá? Ele tá com tripé. E eu tô meio rouco. É porque eu tô meio gripada aí. Ai. Gente, aqui a gente vai fazer uma slime. Slime! Eu vou querer ajudar, que eu também acho legal. Gente, eu peguei o coloral, porque o coloral também serve como tinta, ó. Ele é vermelho. E o corante que tem mega pouco, por isso que eu peguei o coloral. Olha a gente pegou uma colinha, né? Foi uns R$5. Tem água boricada aqui, que já tá com toda a misturinha, que é água boricada com... bicarbonato de sódio. Isso, eu esqueço. E pegamos a espuma de barbear. Então a gente vai aqui agora fazer toda a misturinha, né? Eu posso jogar cola? Não. Tá bom. Ele vai jogar toda a cola ali dentro. Nossa. Eu tava muito ansioso pra fazer uma slime gigante. Nem tão grande assim. Nem tão grande, mas vai ficar. A colherzinha, gente, eu vou pôr o coloral aqui pra pôr os dedos tá um tanto certo, ó. Vai, eu tirei agora. E, gente, a gente já fez um teste lá pra ver se vai dar certo. Vai dar certinho. Ó, vou pegar aqui, ó. Coloral. Bom, mas não mistura ainda. Tá. Que a gente vai ter que pegar aqui, ó. Espuma de barbear. Pra ficar muito ó, boa. gente, aqui, ó. Pode ser qualquer marca. É qualquer marca serve. Eu nem sei se só tem essa marca. E tem pouco. Não, tem bastante. Já foi muito. Pronto. Agora eu vou colocar. Não, Lucas, ainda não, tem que misturar. Eu já coloquei gotinha. Tá caindo a cola. Ai, a cola. Depois eu limpo, gente. Então, fazer uma baguncinha aqui. Mas depois eu limpo. Viu, gente? Também serve como um tipo de corante. Então, eu vou pegar um aqui, mais ó. pra dar mais cor. Eu gosto de cor. Vou pegar mais um pouquinho de corante. Não, chega. Vamos pegar agora também esse corante aqui, ó. Tá dando uma bagunça danada. Olha, ninguém vai poder ver essa cola aqui caindo. Vira ali pra... Dá pra ver a cola. Ah, é que eu tô aqui e não tô vendo a câmera. Ah, eu tenho que levantar porque fazer slime sentado não é tão bom, não. Caiu uma chave ali, gente. Não tem mais ninguém aqui. Tá silencioso. E voltou. Aí, a cor tá começando, tá gente. Ficando laranja. Laranja também é bonito, né? Vou pegar aqui a câmera do tripé pra poder mostrar direitinho como que tá lá. Aqui, gente, ó. A slime. Mistura bem. Eu vou pôr uma misturinha aqui, ó. Põe mais. Água boricada, a gente já usou uma vez. Olha a cola que derramou, gente. Olha, não se esqueça de dar um like no vídeo se vocês quiserem mais vídeos de slime. E deixa seu like, né? Né, Lucas? Aham. Agora que a gente já fez essa mistura, vamos pegar aqui agora a água boricada. Vamos pôr aqui, ó. Eu quero mexer depois. Eu quero mexer pra ver se vai ficar bom. Pronto, agora ele vai ficar misturando. Nossa, ele espirra depois. Espirra na cara de todo mundo. Vou pôr mais um pouquinho. Coloca mais porque tá muito... É porque esse slime tá grande, né? Vai misturando. Eu não sei nem
as medidas certas, do tanto de água boricada. Não tem medida certa, Tem né? medida, não? Até dá o ponto, né? Até dar o ponto. É aos pouquinhos. É a minha primeira slime que eu faço aqui no canal. É, gente. Dêem um like se quiserem mais vídeos de slime aqui no canal, hein? É, gente. Eu vi muitas visualizações. E também se inscreve. Eu vi muitas visualizações. Gente, se vocês assistem os vídeos e vocês gostarem, deixa o like, porque se vocês deixar um gostei também, clicar no sininho para vocês receberem todas as notificações do vídeo. E clicar no se inscreva-se naquele botão, aquele botão vermelho lá embaixo, e clicar no sininho. Fica bonzinho. Eu vou ficar muito alegre se vocês fizerem. Eu tô mexendo muito! Eu trouxe aqui um pouquinho mais de água boricada que de ontem. Ih, conseguiu. Aqui, ó. Não, Eu chega. quero deixar vermelho. Vai tá misturando aí laranja. primeiro. Ih, Agora, eu preciso não sei se mais. nem sabe se vocês sabem. Não, chega. Vamos pôr essa daqui que eu fiz ontem, ó. Não, misturei direitinho mesmo. Agora tô derramando toda. Tá vendo cá, ó? Derrama tudo. Tira uma. Vai, misture. Nossa, esse slime nunca vai chegar no ponto, não? Gente, é um pouquinho e pouquinho. Porque senão ela fica dura. Muito dura. A gente já fez isso, né? Por minha culpa. Né? Eu achava que ia ficar melhor. E ela ficou muito dura. Então é um pouquinho e pouquinho. Sim, gente. Nossa, tá caindo sacola. Olha aqui, ó. Aí vai lavar depois, Se eu gente. deixar assim, olha, ela vai cair, ó. É. Não tem jeito. E melhor eu deixar aqui porque senão cai na... Gente, eu vou dar uma melhorada aqui na mistura, ó. Vou pegar mais um pouquinho de bicarbonato de não sódio, tá ó. ativando, olha. Ah, Isso. tá pegando o jeito mais ou menos, mas... Vai pondo aí, Lucas. Até dar o ponto. Tá dando ponto. Eu acho... Deixa eu ver se a cola é assim. A cola é assim. A cola já é uma slime quase no ponto. O corante tá Aqui, gente, ó. Ó. Tirar aqui. Vou pôr misturinha aqui mais, ó. Uhum. Chega, Lucas! É que eu quero deixar vermelho. Chega. Primeiro vai misturando. Vamos pôr aí. Pode pôr. Vai. Nossa, fez um buracão. Mistura. Mistura. Ah, Tá dando certo, gente. Tá ficando. Vai acabar caindo ali. Tem que misturar rápido. Gente, olha aqui. Não precisa acelerar tanto. Vai, vamos pôr mais um pouquinho. Mexe. Você tá com a mão um negócio que ainda nem tá pronto. Ah, mas vai ficar. Ih, já fez uma linha. Fez uma linha Vai, de Lucas, slime. misture, vai, misture. Tá Não. fazendo linha de slime. Misture com as duas mãos. Com as duas Tá, mãos. como é que... Coloca a cola aqui. Coloca a colher aqui. Ai, que sujeira, gente. Gente, esse lá vai ser muito legal. Caraca. Isso o que? É coloral? É colorão. Gente, aqui, ó. Aqui o vídeo, ó. Deixa eu pegar aqui mais um pouquinho. Vai, mistura, Luca. Ele vai mandar pro YouTube, várias pessoas vão assistir. Pronto, aqui. Tá quase ficando no ponto. Olha, se o Davi colocasse a mão, tinha um monte... Aqui tá cheio de linha de slime. É. Vou pôr mais um pouquinho aqui. Vai, Luca, mistura, mistura. Tô misturando. Eu não sei se essa slime vai ficar boa. Parece que vai ficar boa, mas... Vai, vamos pôr mais um pouquinho. Vai, mistura, rápido, rápido. Olha, já tá quase dando ponto, gente. Quando a slime ficar boa, a gente já volta. Uhum. Até a slime ficar boa. Gente, olha aqui.
Já tá pegando jeito, ela já tá até desgrudando. Tá até desgrudando. E já ficou laranja. Aham, eu queria mais slime vermelho, mas tudo bem. Laranja também é bonito. O laranja também é bonito, né? Eu tô desgrudando aqui dos lados, olha. Da minha mão não desgruda. Não, vai desgrudar, Tá né? grudando. Bem, também eu vou mostrar aqui a slime que eu fiz outro dia, Aham. né? Ela ficou muito legal também. E também, se tiver algum barulho de vento aí, gente, não liga não, porque a gente mora numa roça, né? Vocês já viram os vídeos Pique Esconde, né? Aqui, ó. Só tem um vídeo de Pique Esconde aí no canal mesmo. É. Vocês têm que dar muito like pra gente gravar mais vídeo Pique Esconde. Ó, se o vídeo Pique Esconde, vocês gostaram muito do vídeo, eu vi muitos comentários falando que vocês queriam mais. Então, a gente vai fazer... Mano, porque vocês deram muito like. A gente vai ver, se vocês deixarem mais gostei daquele vídeo, a gente chegar a pelo menos a 20 likes, aí a gente jura que vai fazer mais E tem uns gente vídeos. que edita vídeo, né? E vocês já viram que a gente colocou uma intro no canal. A gente vai pôr, né, nesse vídeo novo. Nesse vídeo aqui a gente... Nossa, olha aqui como é que tá. Gente, olha aqui, vou até pegar aqui pra vocês verem. Ó. Gente, olha isso. Olha como é que tá minha Desgruda mão. aqui da minha mão. Olha como é que tá minha mão. Coloca tudo lá. Essa mão tá meio lambuzada. É, eu sei. Coloca no tripé e vai lavar a mão. Não, vamos deixar assim mesmo, porque eu quero ajudar a mexer. Coloca no tripé e vem ajudar a mexer. Historinha, gente. Tá ficando muito boa. Tem que soltar todo lado. Ah, você não senta na cadeira pra você mexer, porque senão ninguém tá te vendo direito. Vai, eu vou ajudar aqui, gente. Ninguém tá me vendo? Deixa aqui. Gente, olha esse slime. Essa foi a melhor slime que a gente já fez. A outra que a gente fez ficou bem durinha. Gente, olha isso. Gente, me desculpe pelo vídeo ficar muito longo, gente. É porque a gente tá esperando a slime ficar no ponto. A gente tava tentando fazer ela cortando. A gente cortou o vídeo só uma vez, né? Porque eu aposto que vocês querem acompanhar o nosso processo. Gente, quando a gente ficar, tipo assim, parar de desgrudar, a gente já volta. Gente, olha o que a gente fez. Desgrudar. Nossa, Ele tá grudando só um pouquinho. Gente, olha isso que legal que a gente faz, ó. É muito satisfatório. olha isso como é que é satisfatório, olha. Ouve. Nossa, que negócio gostoso. Gente, se vocês querem mais vídeos lá, eu vou falar de novo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações do vídeo. E o vídeo vai ficando por aí Gente, se vocês quiserem, a gente pode fazer um rico versus pobre com esse slime aqui. Isso! Rico vs Pobre fazendo slime também, né? Então vamos lá. Gente, o vídeo já está acabando. O tempo já está acabando. Então, a gente queria dizer um adeus e Tchau! tchau!